Quem passou próximo ao bairro Cassato Maru, em Rolândia, se deparou com uma grande fumaça. O local é novo e está em processo de formação. Algumas casas estão em fase ainda de construção. No jardim existe uma plantação de mamonas e uma área florestal. Os residentes das localidades próximas entraram em contato com nossa equipe para falar sobre a situação. No local, foi possível ver uma grande extensão de fumaça e ainda alguns focos de chama. O Corpo de Bombeiros foi acionado para verificar a situação. Então, a gente foi acionado ali por a vizinhança ali do Belo Horizonte, né? Estava vendo um incêndio ambiental ali, ó, aos fundos ali do Conjunto Novo ali, Cassato Maru, ali, ao lado do Belo Horizonte. Os moradores ali ficaram com receio ali do fogo passar para a região do Belo Horizonte ali, porque possui algumas casas de madeira ali, né? Chegando lá no local lá, o fogo estava um pouco alto ali, mas foi conseguido controlar ali a situação. O fogo passou também para o lado de cima ali da rodovia, mas também foi conseguir controlar a situação ali. Tudo normal até o momento, hein? Bom, nesse tipo de situação, o que mais incomoda realmente a vizinhança é a questão da fumaça, né? A gente pode perceber que existia um grande acúmulo de fumaça ali pelo local. É, realmente ali, muita fumaça e onde a gente vai apagar, costuma tacar água e faz mais fumaça aí, né? Mas é normal aí, o pessoal tem que fechar a janela aí, tem que procurar conter um pouco da fumaça ali, mas é normal. Chamar aí o Corpo de Bombeiro aí pelo 93 aí, situação parecida com essa, e a gente resolve aí. Bom, ninguém ficou ferido, não se alastrou fogo para nenhuma área que poderia aí colocar em risco algumas residências ou pessoas? Não. Foi controlado ali antes de mesmo chegar perto de qualquer residência ali. O incêndio no local teve início por volta do meio-dia, de acordo com testemunhas. E só teve término no fim da tarde, quando a fumaça se dispersou.